AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. O YouTube ganha cada vez mais espaço como fonte de entretenimento, aprendizado e troca de informações. Tem muito conteúdo bom e outros que são perigosos e até malignos. Por isso, no canal oficial da AD Perus você encontrará cultos, pregações, louvores, agenda de eventos e muito mais. Vale a pena se inscrever e ativar o sininho. Assim, todas as vezes que tiver vídeo novo publicado ou estiver sendo feita uma transmissão ao vivo, a notificação vai chegar na palma da sua mão. Use as redes sociais para anunciar que Jesus salva, cura, batiza no Espírito Santo e breve voltará. Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. E o Senhor encheu Bezalael com o Espírito de Deus e deu-lhe grande sabedoria, habilidade e perícia para trabalhar com trabalhos artísticos de todo tipo. Ele é exímio artesão, perito no trabalho com ouro, prata e bronze, e tem aptidão para gravar e encravar pedras preciosas, e é mestre artístico. Muito bom dia, gente linda. Paz do Senhor Jesus Cristo para todos vocês. Hoje, mais uma vez, aqui na TV AD Perus, programa Mãos que Fazem, com transmissão simultânea na fanpage Fabi Simonetti. Eu quero contar para vocês que hoje eu vou ensinar a montar um abajur muito fofo que eu bolei para vocês, como eu já tinha dito lá no meu Instagram. E vai ter sorteio, tá? O sorteio eu vou fazer no domingo, eu já anunciei lá no Instagram. Mas eu quero contar aqui para vocês como é que vai ser esse sorteio e o que vai ter no sorteio, tá? Para participar do sorteio, você tem que seguir o meu Instagram, que é o Fabi Simonetti do Brasil, e o Instagram da Policol, que eu marquei lá na foto oficial no Instagram. Não adianta comentar aqui na fanpage nem no site da igreja, tá? É lá no meu Instagram. E aí, o que você tem que fazer? Você tem que marcar dois amigos e também dar uma tarefinha para o teu cérebro. Você tem que colocar lá uma frase com a palavra artesanato. A frase mais criativa, mais interessante, eu vou escolher no domingo à tarde e vou anunciar. O que você vai ganhar nesse sorteio desta live de hoje? Um kit grande, bastante coisa, tá? Com todos os produtos da Policol e também uma peça minha, tá? Uma peça feita por mim. Talvez eu peça para uma criança, leia todas as mensagens e peça para uma criança escolher a frase. Por quê? Porque a criança tem um coração muito puro, criança não mente. Então, talvez eu escolha aí uma criança da minha família, leia para ela, né? Para que ela escolha a frase mais interessante, tá bom? Então, vamos lá. Hoje, eu quero mostrar para vocês, quem não tem, né? Claro, a gente tem gente de todo lugar aí, de fora do Brasil, enfim. E você vai procurar aí na sua cidade, olha só. Lojas de artesanato onde venda miniaturas em MDF, tá vendo? O que que eu tenho aqui, ó? Mini cadeirinha, mini caminha, uma mini cômoda. Hoje a gente tá com uma câmera diferente do alto, né? Porque algumas pessoas na live passada reclamou que tava um pouquinho longe, né? Então, a gente pensando sempre em você que está do outro lado, que é o nosso alvo principal, né? É você que está assistindo aí. Então, a gente melhorou hoje para que você consiga enxergar direitinho, tá? Compartilha essa live, chama todo mundo aí, conta do sorteio, nós vamos a um breve intervalo e já voltamos para fazer essa linda peça e montar esse abajur com você. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Olá, a paz do Senhor.
Sou o pastor Renato Maximiano. Olá, a paz do Senhor, sou o diácono Lucas Gabriel. Queremos convidar a todos vocês para participar da programação Minha Igreja, Que Saudade! Todas as sextas-feiras, das 15h30 às 17h. Esperamos por vocês. Participem! Siga o perfil da AD Perus no Instagram para acompanhar em tempo real o agir do Espírito Santo em nosso meio. Quando publicar o que Deus tem feito na sua vida e da sua família, lembre-se de marcar @ADPerusOficial para que mais pessoas sejam edificadas pelo mover espiritual na sua vida. Use suas redes sociais para anunciar o Evangelho. Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. Voltamos. Bom, como a gente vai começar? Nós vamos pegar esses móveizinhos e fazer uma espécie de pátina neles, tá? Eu já passei a tinta branca. Peraí que a câmera vai chegar aqui. Aí, já está com tinta branca, tá? Eu uso tinta da Acrilex, ó. Essa daqui, ó, acrílica fosca. E eu tenho um saquinho aqui do lado, ó, você tá vendo a pontinha dele aí. Coloquei tinta palha e tinta rosa, tá? Vou misturar no pincel assim, olha, as duas cores. Tá vendo, ó? Aqui eu tenho um pedaço de papel craft, tá? Sempre trabalha com um pedaço de papel para você não fazer lambança aí. E até porque você pode descarregar o pincel aqui, ó, tá, ó. Então, como que eu vou fazer pátina? Esse pincel é legal para você fazer pátina, ó, porque ele é o número 456, aliás, referência 456, número 14 da Condor. Ele tem as cerdas durinhas. Então, vamos fazer a pátina aqui na lateral da caminha, ó. Vem, olha, e dá uma riscadinha de leve, olha. Isso é pátina, tá, gente? Chama pátina riscada. Tem vários tipos de pátina, vários tipos de pintura, tá? Essa é uma das técnicas que eu tô ensinando pra vocês. Aqui atrás não tem muita importância, por quê? Porque ela vai encostar na parede do cenário. Então, eu tenho que me preocupar mais aqui na frente, ó, tá? Então, aqui, ó, vê o sentido que você quer da pátina, ó. Nesse caso, eu tô fazendo tudo pra cima, tá? Ó, vertical. Vira e faz aqui embaixo também, tá? Ó, tem que fazer aqui também, ó. Aqui onde vai o colchão, não precisa. Então, eu vou colocar aqui do lado. Aqui eu tenho o guarda-roupa, ó. Pego mais tinta lá, ó. Misturo as duas cores, palha e o rosa. Se eu comecei a fazer nesse sentido lá na cama, aqui também vai nesta forma, tá? Quero mandar um beijo muito grande para as crianças que acordam cedo na sexta-feira para assistir a Fabi. Então, um beijo aí para vocês, viu? Deus abençoe a vida de vocês, criançada. Que são o futuro desse país, né? Então, mamães e papais, deixem as crianças assistirem a TV AD Perus. Aqui só tem coisa boa. Ó, vem nesse sentido, ó. Embaixo você pode mudar um pouquinho, tá vendo? Ó, aqui em cima, ó, do guarda-roupinha, tá vendo? Segue o sentido da pátina. Por quê? Porque vai aparecer no cenário. Lateral, mesma coisa, ó. Ficou muito legal essa câmera nessa posição, né, ó, porque daí você pega todos os aspectos aí, ó, todos os lados. Embaixo não precisa, por quê? Porque a gente vai colar no cenário. Prateleira, sempre no mesmo sentido, ó, com o restinho que tem no pincel, ó. Você não precisa carregar os móveis, tá?
Aí você pode dizer assim, Fabi, se eu fizer todos os móveis no tonzinho de branco, que nem ó, essa cadeirinha eu não vou fazer pátina, vou deixar no branco. E a cômoda também, porque eu não sei se eu vou usar ela no cenário, eu trouxe como uma sugestão, eu vou deixar no branco, não farei a pátina, tá? Bom, essa é a parte da pintura. Agora, deixa eu mostrar o cenário para vocês verem. E aí, como é que você vai fazer com esse cenário, ó. Passei o rosa diluído, né, no branco, deixei bem, bem pastel, tá? Muito, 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 muito tom pastel, que quase aí na TV, ó, não dá para você ver. Você que tá assistindo pela fanpage, né, no celular, talvez mude um pouquinho a cor aí e dê a impressão de branco, mas não é, tá? É rosa bebê bem clarinho. Como é que você vai fazer para conseguir esse cenário? Eu vou deixar aqui um pouquinho enquanto eu converso com você, ó, para que você olhe todas as formas para você pedir para o marceneiro fazer para você ou procurar aí na sua cidade algum lugar onde vende produtos de MDF, muito provavelmente tenha um cenário parecido com esse, tá? Não precisa ser exatamente aqui. Como é que foi feito esse cenário? Ó, quem fez, né? O marceneiro que fez. Vazou uma janelinha aqui, que não vai ter muito sentido, porque a gente vai fazer uma cortina. Então, se você que está assistindo aí não encontrar com a janelinha, não tem importância. A gente vai fazer uma cortina e vai simular uma janelinha aqui, tá? Madeira reta, ó. Tá vendo? Tá vendo? Quadrada. Um cantinho aqui em cima de MDF. Por que esse cantinho, Fabi? Porque nós vamos fixar a luz aqui, é um abajur, né? Então, eu preciso desse cantinho aqui, ó. E o chãozinho, olha, que é o cenário, tá vendo? Que ele sai fora das paredes. Ah, Fabi, não encontrei na minha cidade, só encontrei rente. Ou só encontrei uma caixa. Dá para fazer também. O que que você vai fazer? Você vai desmontar as paredes da caixa. Você vai tirar duas paredes, né? Quando é MDF assim, é muito fácil para você desmontar. Você desmonta e usa só o chãozinho da caixa, né? Que vai ter aqui, ó, o pedaço que faltou. Tá vendo? E as duas paredes. De qualquer forma, dá para você fazer, tá? Não se limite naquilo que você não tem. Você tem que passar a observar aquilo que você já tem. Sempre falo para vocês, seja grato pelo que você já tem. Então, põe aí a cabecinha para funcionar. Artesanato é para isso, é para que você faça sua mente funcionar, tá? Então, põe sua cabecinha aí para funcionar, pega uma caixinha, faz com o que você tem. Parte de onde você está, com os recursos que você tem. Não deixe de fazer porque você não tem um desse igual, ok? Então, vamos lá. Eu vou deixar ele aqui de lado um pouquinho. E vou mostrar para vocês como que a gente vai fazer a cortina. Eu peguei aqui um tecidinho de padrão com rosa, cinza e branco, que eu achei interessante que combinasse com os móveis, tá vendo? E eu não vou dar medida, por quê? Porque depende daquilo que você tem aí, né? Então, você vai ter que ver que tamanho de janelinha você vai fazer. Aqui eu tenho rendinho e vou pegar a cola quente, peraí. Cola quente, nós vamos trabalhar muito com cola quente hoje. Primeiro, vou passar a cola quente aqui embaixo, ó. Deixa eu pôr ela aqui do lado para não me queimar, ó. E coloco um pedacinho de renda aqui na cortininha, ó, no tecido que eu vou fazer a cortina, né? Essa renda, ela chama frufru. Eu não sei se chama assim em todas as cidades, tá? Mas aqui em São Paulo chama frufru. É muito fácil de encontrar, muito barata. Vou fazer em cima do tecidinho, ó, a mesma coisa, tá? Encaixo aqui, ó. Ah, Fabi, não sei costurar. Não precisa. Nós quase não vamos costurar hoje, é coisa pouca, só almofada que a gente vai ter que costurar, tá? Ó, em cima e embaixo, certo? Venho aqui no cenário, ó, vou colocar o cenário aqui, coloca nessa posição. Se não tivesse essa janelinha aqui, fosse igual essa parede de cá, ó, tá vendo? Não tem problema. Por quê?
porque a gente vai colocar cortina, ó, tá vendo? Você poderia tanto franzir a mão, tá? Na agulha, como na cola quente. Ó como que eu faço. Eu vou colocar um fio de cola quente aqui, ó. Tá vendo? Encaixo e na própria cola quente, olha, eu vou franzindo, ó. Empurra, ó. Como a cola quente embaixo tá molinha, ó, você vai conseguir, ó, ó, franzir, ó. Eu tô fazendo aqui de ponta cabeça para que você entenda aí, né? Em casa vai ficar mais fácil, ó. Tá vendo? Vou virar um pouquinho, ó, só para eu conseguir colar esse lado, tá? Ó. Coloca aqui um montinho de cola quente e franze, ó, na própria cola quente, ó, tá? Poderia fazer na agulha? Claro, também dá certo. Aí, se eu quiser essa cortininha aberta, eu venho aqui agora, deixa eu virar, pra cortar no meio, ó. Como essa câmera tá em cima, vai ficar bem legal pra você ver, ó. Vem aqui, corto no meio, tá vendo? Aí a minha cortininha fica aberta. Você pode dar uma rasgadinha, ó, tá? Pra ficar desfiada. Se eu quiser colocar um fio de cola aqui, ó, e deixar essa cortininha fixa, fica legal também, ó. Eu venho aqui, coloco um fio de cola aqui, ó, e deixo aqui reto, ó, dos dois lados, ó. Depois você vai entender por quê. Se você quiser deixar soltinha, tudo bem, tá? Criatividade é a inteligência brincando. Então, deixa a sua inteligência brincar, tá? Ó, venho aqui, tenho dois lacinhos aqui, bem de tonalidade bem forte, né? Para que você veja aí do outro lado e também para que dê um destaque maior para o cenário. Então, agora eu venho aqui, ó, vou juntar, ó, a cortininha aqui desse lado, ó, tudo com cola quente. Cuidado com o dedo, tá? Se você estiver fazendo aí com criança do lado, toma muito cuidado. Agora, vem aqui com lacinho, ó. E arremato como se eu tivesse amarrado, tá vendo? Essa lateral da cortina. Você pode deixar uma assim penduradinha. Você pode fazer a mesma coisa do lado de cá, caso você queira que apareça a janelinha aberta, ó, tá? Pra luz do abajur sair, né? Depois você vai entender, ó. Vai franzindo, ó, com a própria cola quente, ó, e segura, ó. Tá vendo? Ó, coloca aqui a cola quente e arremata com o lacinho. Segura. Sempre com cola quente, ó. Coloca a cola quente. Não deixa a colinha aparecer, ó. Tá? Cola quente é legal porque não requer habilidade de costura e também ajuda a ser mais rápido. Porque vamos supor que você pegue aí uma encomenda de 20 cenários desse para fazer no final de semana. Então, a cola quente, você deixando tudo prontinho, ó, a cola quente vai te ajudar muito. Aqui, ó, que eu fiz? Peguei um cordãozinho encerado, você pode usar barbante também, linha de bordar, fiz um coraçãozinho em biscuit aqui embaixo, ó, furei ele, tudo no mesmo padrão aqui, ó, o coração é cinza, igual o tecidinho aqui, ó, coloquei uma pérola rosa, uma azul bebê, outra rosa, tá vendo, ó? Pra quê? Vai ser o acabamento aqui, ó, da cortina, olha lá. Onde eu vou colocar? Levanta aqui, coloca a cola lá embaixo da cortininha, ó, e encaixa esse penduricalho lá embaixo e segura, ó. Vendo? Olha lá, vou tirar a mão da frente para vocês verem, ó. Olha que legal, tá? Vou deixar essa parte de lado agora e vou fazer o colchão da caminha. Você vai ter que medir a sua caminha, né? O formato que você encontrar aí. E o que você vai fazer?
Vai pegar um pedacinho de papelão, eu cortei de uma tampa de caixa de sapato, ó. Tá vendo? Que tamanho? O tamanho que encaixa aqui, ó. Não vou dar medida dessa, porque você não vai encontrar uma caminha exatamente como essa. Você vai ter que medir aí, tá? Aqui, eu tenho várias camadinhas de manta acrílica. Se você, nessa época que não tem todas as lojas abertas, se você não encontrar manta acrílica, você pode fazer o quê? Um pedacinho de feltro, espuma, tá? Então, vem aqui, ó. Coloca um fio de cola quente. Posiciona aqui, ó, as camadinhas de manta acrílica. E vai refilar, ó, aperta e refila aqui, ó. O que é refilar, Fabi? É deixar bem aparadinho, ó, do tamanho exato que você quer o colchãozinho, tá vendo? Ó, que não passe pra cima. Venho aqui com um pedacinho de tecido no mesmo padrão da cortina, ó, ele tá no avesso. Tá vendo, ó? Vou apertar esse colchão, ó, apertei, coloca aqui a cola quente, ó. Vem com esse pedaço aqui primeiro, ó, e cola. Segura, ó. Cuidado pra não queimar a mão, tá? A minha já não tem tanta sensibilidade, porque são muitos anos lidando com esse tipo de material, então, mas você aí em casa, cuidado, tá? Com cola quente, ó. Queimadura é terrível, ó. Eu já tô acostumada, não dói mais, ó. Fiz um lado, vim pro outro, tá? Agora aqui, ó. Venho aqui. Ó. Tá vendo? Pode deixar franzir, não tem problema. O importante é que você consiga puxar e fique bem colado, ó. Vai colocando cola, ó. Mesma coisa desse lado, ó. Vem aqui. Compartilha essa live, né? Tenha mente de abundância. Sempre divida aquilo que você tá aprendendo. Por quê? Porque dividir é multiplicar, tá? Quando você divide para mais pessoas, você, além de ajudar outras pessoas, Deus abençoa a sua vida. Então, tudo de abundância volta para você. Compartilhe a live, porque mais pessoas vão ouvir o que eu estou falando, aprender aquilo que eu estou ensinando, né? Porque quando a gente transfere aquilo que a gente sabe, a gente abre espaço mental para aprender outras coisas. Olha o colchão como ficou fofinho, ó. Bem feitinho, tá vendo? Agora eu venho aqui, ó. Vou colocar a cola aqui. Capricha, tá? Porque pode ser que uma criança mexa aí e aí descole. Então, não é simplesmente um abajur, né? Pode ser que a sua criança aí vai querer brincar com isso aqui. Ó, colei o colchãozinho. E eu tenho aqui uma renda, aqui em São Paulo chama jabô. Mas eu não sei como é que chama em outro lugar, tá bom? Então, eu vou mostrar bem direitinho para você saber. Ela também é uma renda muito fácil de ser encontrada. Na verdade, é um pedacinho de tule, né? Não é uma renda. Ah, muito antigamente, quando eu era criança, isso aqui usava para fazer babado de bolo, tá? Então, eu vou fazer o edredom agora. Venho aqui, ó. Aí, eu vou colar diretamente na madeira. Venho aqui, ó, com um fiozinho de cola, ó. Começa aqui, ó. Vendo? Viu? Venho pra cá, ó. Segue aqui, ó, reto, ó. Segue retinho. Vai apertando, cuidado sempre com a cola quente, tá? Fabi, se eu não quiser colar com cola quente, posso colar com cola branca, com cola de silicone fria? Pode, vou te dar até uma opção de cola de silicone aqui, ó. Pera aí. Olha aqui, ó. Tá? Cola de silicone profissional da Policol. Essa aqui não queima a mão, cola tanto quanto essa. É só você esperar um pouquinho. Top essa cola, tá? E aqui agora, ó. Aqui
vou colar na parede do cenário. Então, não tem sentido, né? Não faz sentido eu colocar edredom aqui, né? Ou coxa, enfim. Então, eu volto, ó. Volto no mesmo lugar, ó. Venho com a cola, ó. Volto pro mesmo lugar, ó. Toma cuidado com o dedo. A gente vai tirando aí os fios da cola, ó. Vai segurando. Se você tiver passamanaria, renda, você pode fazer um acabamento em cima que fica bem bonitinho, ó. Vai tirando, assim, os fios da cola, tá? Já na cola de silicone fria, não faz esse tipo de resíduo, tá? É que aqui o tempo corre, é uma live, então a gente tem que usar a cola quente mesmo para que eu consiga fazer tudo que eu tenho aqui para mostrar para vocês, tá? Eu não consigo ver os comentários pela fanpage, só os que as pessoas deixam no site da igreja. E daqui a pouquinho eu vou perguntar para os meninos se tem alguma pergunta, tá bom? Aí eu respondo. Ó, mesma coisa, tá? Ó, tira aqui, ó, tudo que gruda na sua mão, porque fica difícil para continuar. E você vai fazer isso quantas vezes você quiser, ó. Tá vendo? Ó, vou colocar mais uma, ó. Três camadinhas, ó. Pra quê? Pra que fique bem armadinho, pra que lembre mesmo uma coxa ou um edredom, tá? Ó. Aqui, ó. Vem aqui de novo, ó. Geralmente eu trago um passo a passo mais pronto ali para mostrar como ficaria, né? Mas aqui eu quis montar mesmo junto com vocês, já que eu não vou modelar hoje, tá tudo pronto, para que vocês vejam em tempo real como é que eu faço, tá? Eu não vendo esse tipo de material, tá bom? Pode ser que você esteja perguntando aí, você vende esses móveizinhos, esse cenário? Não, não vendo, tá? Você tem que procurar aí em lojas de artesanato mesmo. Eu dou aulas, trabalho com aulas. Ó, três camadinhas é o suficiente. Vem aqui, corta. Vou dar um arrematezinho aqui, ó. Dá uma dobradinha e encaixa aqui, ó. Viu? Que gracinha. Venho aqui com o meu cenário, ó. Deixa eu tirar daqui as outras coisas. E essa sujeirinha também, ó. Então, aqui tá a cortininha que a gente fez, certo? Então, eu vou colocar a cama neste cantinho aqui, ó. Tá? Venho aqui. Como eu vou fixar essa cama? Por aqui, ó. Tá? Coloca a cola aqui atrás. Peraí que eu vou pegar mais cola que acabou. Venho aqui, ó, encaixa a caminha e arruma a coxa dela aí bem arrumadinha. Se essa coxa fosse um pouquinho menor, eu acho que ficaria mais bonitinho até. Deixa eu pegar mais cola. Vamos abastecer aqui. Aí, agora a gente vai começar propriamente a montagem, né? Ela não parou, deixa eu colocar mais cola, peraí. Coloca uma camada, ó, de cola bem generosa, tá? E encaixa lá e segura, ó. Deixa a coxa aqui assim. Aqui, olha, eu tenho um pedacinho de esponja de lavar roupa. Ou de lavar louça. Ela é durinha, ó. Eu cortei, tá vendo? Para fingir que é o tapete. Venho aqui, ó. Coloco a cola. E vou posicionar o tapetinho mais ou menos aqui, ó. Fabi, eu poderia fazer em crochê? Perfeito! Poderia fazer de tecidinho mesmo? Claro, gente. Usa a criatividade, tá? Agora o guarda-roupa, ó. Eu vou encaixar ele nesta parede aqui. Então, eu vou arrumar essa coxa para que ela fique bem
enfiadinha aqui na cama e não me atrapalhe. Ó, porque, tá vendo? Ó, o guarda-roupinha vai ficar bonitinho aqui nesse cantinho. Vem aqui atrás, tá vendo? Você vê que eu nem pintei atrás do guarda-roupa, ó. Aqui a gente vai colar. Ó, cola. E encaixa aqui, ó. Fabi, dá pra colar com cola branca? Dá também. Só você ter paciência, tá? Ó, colei o guarda-roupa. Agora, eu tenho aqui, ó. Eu já ensinei aqui em outras lives como é que usa cortador. Inclusive, eu fiz uma casinha dessa numa live. Se você não assistiu, eu te aconselho aí a procurar, tá? Aí nos meus vídeos, nas minhas lives, que tem aí como é que faz. O que é isso? Eu vou colocar aqui nessa parede, ó, como se fosse um quadrinho. Olha que gracinha, tá? Também tenho a bonequinha, olha, tá vendo? Que vai compor o cenário, que vai aqui no chãozinho. Tenho, olha aqui, ó, deixa eu colocar bem pertinho pra você ver. Eu vou pôr bem no alto pra você ver. Um cachorrinho que eu fiz em biscuit, ó. Que eu posso pôr em cima desta prateleirinha aqui, ó. Então, já vou colar ele aqui, ó. Pode ser que ele não pare, porque é tão pequenininho, gente. Teria que colar com cola branca e esperar secar, né? Mas eu vou tentar, tá? Ó. Colei aqui. Tiro o fiozinho de cola, né? Ó, eu vou deixar aqui o cenáriozinho. Isso aqui eu ganhei da minha aluna Suzete, que deve estar assistindo aí. Um beijo para minhas alunas queridas, né? Fazem parte da minha vida. É, nos momentos alegres, nós estamos juntas. Nos momentos não tão alegres, também estamos juntas. Quero mandar um beijo especial para minha aluna querida, minha amiga, né? Minhas alunas se tornam amiga, meus alunos também. É, para a Ivonete, que está se recuperando em casa, né? Em breve estará conosco nas aulas novamente. Um beijão para você, Ivoneta, que não perde nenhuma live. A Lu também, todo mundo aí, Neguinha, todo mundo, Cecília, ó. Então, esse aqui foi a Suzete que me deu. Também vai fazer parte do cenário, talvez eu coloque na caminha. Aqui eu tenho uma cômoda. Que talvez, não sei se fica legal aqui a cômoda ou se eu colocaria a cadeirinha. Vamos ver, tá? Então, o que eu vou fazer? Vou deixar esse aqui de lado um pouquinho. E vou ensinar vocês como é que eu fiz as almofadas, tá? Vou deixar aqui as peças do cenário. E vou mostrar como é que eu fiz, ó. A almofada. Tá vendo? Eu cortei um círculo. Tá vendo aqui que eu deixei o desenho para vocês verem? Vocês vão pegar aí um cortador ou um pires, a tampa de um objeto de plástico aí, uma vasilha de plástico da cozinha, alguma coisa para vocês fazerem isso aqui. A linha veio, ó, vou alinhavar em volta, ó. Só fazendo isso aqui, ó, não precisa saber costurar, ó. Ó. Porque esse, infelizmente, não dá para fazer com cola quente, né? Então, a gente tem que fazer alinhavando mesmo. É um fuxico, tá? Pra você que não sabe fazer um fuxico, é assim que faz. Fabi, porque toda vez você repete as coisas e tal? Porque tem sempre gente nova chegando, né? A gente não é obrigado a saber de tudo. A gente é obrigado a aprender. Ó, aí aqui eu tenho fibra sintética. Tem gente que chama plumante, tem gente que fala que é algodão de enchimento, o nome que você quiser. Ó, vou encher esse fuxico, puxo, ó, deixa bem cheinho, ó, puxei, tá vendo? E agora, ó, vou passar a agulha no meio, ó. E volta várias vezes, ó. Pra cá e pra cá, pra fazer essa almofadinha bem fofinha, ó. Ó, vai fazendo várias vezes, ó.
até que fique o centro bem, bem, bem preso, ó. Aí, eu venho aqui, ó. Em qualquer cantinho aqui, ó. E vou passar por dentro da linha, ó. Tá vendo, ó? E arremato, ó. Vem aqui, ó. Faz duas vezes pra você não ter problema de soltar, ó. E arremata. Corta. Vou cortar. Olha como fica. Tá vendo aqui que fica bem baixo? Aí você vai usar o lacinho, rococó, o que você quiser. Esse aqui eu fiz um pra cadeirinha, ó. Pequenininho. Também você vai ter que medir aí nas suas coisas, tá? Essa cadeirinha de balanço, ó. Segura aqui com a cola quente. Ela balança mesmo, ó. Tá vendo? Fácil de achar, tá, gente? Onde vende MDF tem esses móveiszinhos. E esse aqui eu fiz para a cama, ó. Tá vendo? Eu posso colar ou não. Eu vou deixar solto para que a criança possa mexer, tirar a almofada, interagir, tá? Mesma coisa eu vou fazer com o roupão, tá? Eu não vou pendurar porque não tem um cabidinho aqui, né? Então, eu vou deixar ele aqui jogadinho aqui na cama, como se a bonequinha fosse, ó, se trocar aqui, tá? Aqui eu tenho uma bailarininha que eu fiz. Eu usei os moldes da Simone Moldes pra fazer, muito fácil de fazer essa bailarininha, tá, ó? E vou colocar cola quente no pezinho dela, ó. Tomara que ela pare aqui no tapete. Vamos segurar e acreditar que acontece. Né? Fé é imaginação. Vamos ter fé aqui que ela vai ficar. Eu precisaria de um tempinho maior, mas vamos acreditar que ela vai ficar aqui, tá? Eu vou virar depois o cenário para vocês verem. Vamos segurar um pouquinho. E agora aqui, eu vou decidir, ó. Bom, primeiro eu vou colocar esse quadrinho. Né, ó, se eu fosse colocar cômoda, ó, quero ver a altura que ficaria legal o quadrinho aqui, mais ou menos aqui, ó. Coloca a cola. Esse aqui eu fiz com os cortadores da Jaque e as texturas da Fofuras da Rose. Eu falo sempre as marcas para que vocês consigam encontrar o Instagram aí, tá? Ó, colei o quadrinho. Vamos supor que essa cômoda eu fosse usar ela, né? Não sei se eu vou por ela ou a cadeirinha. E essa prateleirinha aqui, ó, com o cachorrinho, eu posso colocar aqui nesse cantinho, que não vai me atrapalhar, ó. Deixa eu virar o cenário pra ver se fica legal, pera aí. Deixa eu ver se ele ficaria aqui legal. Em cima da cama eu acho que vai ficar legal, tá vendo, ó? Ó, bem aqui, ó. Ó, tá vendo, ó? Então eu vou virar, vamos tirar isso aqui por enquanto. E vamos colar essa prateleirinha aqui, ó. Coloca a cola aqui atrás, ó. E vou posicionar aqui, como se fosse um bichinho de pelúcia que tivesse ali, né, ó. Em cima da caminha. Já tá ficando muito fofo, né? Tira esses fios de cola, porque fica tão feio. Aí. Então, agora eu vou decidir se eu quero a cadeirinha aqui, ou se eu quero a cômoda, tá? Eu acho que ficou mais bonitinho com a cadeirinha, ó, do que a cômoda, tá vendo? Olha que lindo, vou virar pra vocês verem. Olha, ou a cadeirinha de balanço, eu acho que ficou melhor do que a cômoda, tá vendo? Então, o que eu vou fazer com a cômoda? Vou guardar para um outro cenário. Tá? Tá vendo, ó? Então, eu vou deixar a cadeirinha aqui. Como ela é de balanço, eu não vou colar, né, gente? Porque não faz sentido. Então, a criança pode tirar ali do abajur, enfim. E aí, olha só que interessante. Eu fui nessas lojinhas de chinês e encontrei essas lâmpadazinhas, tá? Paguei também muito barato, você vai procurar aí na sua cidade.
Ela vem assim, ó. Você vai rosquear ou desrosquear. Ela vem com uma bateria. Tá vendo? Aí você vem aqui, ó. Deixa eu encaixar direitinho. Ó. Vamos ver se a câmera vai mostrar. Ela abre várias fases, tá vendo, ó? As luzes vão mudando de cor, ó. Olha que coisa mais fofa para fazer o abajur, ó. Tá vendo? Que eu vou fazer? Venho aqui atrás. Vou colocar cola quente, cuidado, tá, ó. E encaixo aqui, ó. Como se fosse a luz mesmo do cenário, ó. Deixei ligada justamente para que vocês consigam ver aí, ó. A gente não vai poder apagar a luz aqui para você ver, mas em casa você vai ver com mais clareza, né? Quando você fizer. Ó, e vou deixar ligado para que você veja. Olha lá. Olha que coisa mais fofa. Dá uma olhada. Tá vendo? Aí você fala assim, Fabi, mas e a hora que eu quero desligar esse abajur? Como é que eu vou fazer? Você vai só desrosquear aqui e vai deixar ela meio pronta, né? Meio fechadinha. Você deixa um pouquinho só. Aí ela vai parar de acender. Olha que coisa mais fofa. Eu vou tirar a cola daqui para não atrapalhar, para que você consiga ver. Né? Olha, esse cenário com mais clareza. Acho que é assim. Bom, o Leandro vai me ajudar aqui com outra câmera para você enxergar com mais clareza aqui como é que ficou isso aqui. Que é muito bonitinho, gente. Muita gente... Olha aí! Que fofura! Poderia deixar todos os móveizinhos em branco. Poderia fazer outro tipo de pintura. Deixar a cortina fechada. Jogar mais uma almofada aqui no chão, ó. Ou aqui desse lado. Ou colocar aqui, ó. Quer ver? Ó, uma almofada maior. A outra menorzinha na cama. Olha que coisa mais fofa para você presentear, para você que tá gravidinha aí fazer a decoração do quarto da sua menina, né? Porque tudo que é feito com as próprias mãos é muito mais bonitinho, muito mais carinhoso, gratificante. Bom, geralmente eu dou o preço para vocês de quanto vocês podem estar vendendo uma peça dessa, né? Vai demorar para eu saber. Por quê? Porque eu não calculei antes hoje para vocês quanto que eu gastei, sabe por quê? Porque isso aqui eu tenho há muito tempo. Então eu vou dar um preço médio para vocês, tá? Você pode então aí vender uma peça dessa num preço mínimo. Eu vou falar sempre o que eu digo para vocês. Estou falando de São Paulo, tá? Aí na sua cidade você vai ter que calcular. Vê quanto você gastou em cada móvelzinho, quanto é que o marceneiro cobrou de você para fazer isso aqui, quanto você pagou essa lâmpada, porque de tecido, essas coisinhas, você não gasta quase nada, nem no biscuit. Mas você vai gastar com a tinta para pintar, tá? Então, o preço médio que você pode vender aqui em São Paulo, um cenário desse, no mínimo, por R$180, tá? Na sua cidade, você vai ter que calcular. Então, essa foi a nossa aula de hoje. Eu quero lembrar vocês do sorteio, né? Aquele sorteio que eu falei. Vai lá no meu Instagram, tá? Na foto oficial lá que eu postei hoje de manhã. No Fabi Simonetti do Brasil, tá passando aí embaixo pra vocês. Tem que seguir o Instagram, da Policol. Tem que marcar dois amigos lá. Indicar, né, esses Instagrams para dois amigos e bolar uma frase, é uma tarefinha que eu vou te dar, tá? Os meus sorteios daqui para frente é tudo com tarefa. Você tem que, então, bolar uma frase com a palavra artesanato. E eu vou decidir, talvez eu escolha, talvez eu deixe uma criança, eu leia frase por frase e deixe uma criança escolher quem é que vai ganhar esse kit. É um kit bem legal, tá? Eu não preparei nada para encerrar essa live hoje, né? Foi muito corrida essa semana. Mas eu quero deixar para vocês, pelo menos alguma coisa, né? Alguma coisa que vai edificar a sua fé. Nós somos como alfândegas emocionais. Por quê? Porque as pessoas que chegam até nós, geralmente, involuntariamente,
elas acabam nos contando de onde elas vêm e onde elas querem chegar. Então, toma muito cuidado com o que você vai falar para as pessoas, filtrem muito bem, para você não atrapalhar o caminhar dessa pessoa. Porque o foco deve ser atingido, né? O foco, o alvo é Jesus Cristo. Então, que você seja aí um transporte, um caminho. O Senhor nos usa para isso. Nós somos a conexão para que essas pessoas encontrem o seu verdadeiro eu. O seu verdadeiro eu é o DNA divino. Ele está em nós, ele está em mim e ele está em você. Então, um grande beijo. Deus abençoe muito sua vida, seu final de semana. Acompanhe meus stories. Eu prometo para vocês que tem muita coisa legal lá, né? E nesse final de semana, inclusive, eu vou fazer uma surpresa. Acompanha lá. Um grande beijo. Se inscreva nos nossos canais do YouTube. E até a próxima live. Tchau. Mesmo sem os cultos presenciais em nossas igrejas, precisamos que os irmãos continuem fiéis nos dízimos e ofertas pela rede bancária, depósitos ou transferências, bem como pelos canais digitais no nosso portal. A igreja continuará contando com sua fidelidade para a manutenção dos nossos templos, projetos sociais e missionários. Em seu culto no lar e durante nossas transmissões, torne a oferta parte do culto e creia na providência e cuidado de Deus sobre a sua vida, família e finanças. Você pode contribuir através de depósito e transferência bancária. Banco Bradesco. Agência 2216, dígito 0 e conta corrente 515, dígito 0. Igreja Evangélica Assembleia de Deus Ministério de Perus. CNPJ 63098552/1000 contra, dígito 02. Ou acesse nosso portal para contribuição online. adperus.com.br/contribuir. Contamos com a compreensão e fidelidade de todos os salvos. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil.